Fala galera, beleza com vocês? Sejam bem-vindos aí ao canal Minerando Bitcoin. No vídeo de hoje, pessoal, estarei falando aí dessa moeda, o Bitcoin. Ela é uma criptomoeda, tá, pessoal? Ela é descentralizada. Ela constitui um sistema econômico alternativo. No caso, ela não precisa de um banco regulamentador, banco específico, né? Para estar tá regendo ela. É onde eu encontro essa moeda, pessoal. Ela fica nas nuvens, tá certo? Existem duas formas de conseguir ela: ou comprando ela em casas de câmbio, ou fazendo a mineração. No meu caso aqui, como exemplo, estou utilizando aí a extensão CryptoTab, que só serve para Google Chrome, tá? Deixando bem específico aí. Aqui embaixo. Só para vocês entenderem, essa numeração aqui é a velocidade que está agora a minha mineração. Estou usando há pouco tempo, pessoal. Aí muitos me perguntam se vale a pena. Pessoal, para mim, no meu ver, vale muito a pena porque você não faz nenhum investimento inicial. O seu investimento aqui é de tempo, você tem que ter tempo para fazer a mineração. Muitos estão me perguntando também a respeito do valor mínimo, pessoal. O valor mínimo é 0,004. Se você for calcular, já deixei até prontinho aqui, ó. Se você for calcular, ó, 0,004, essa numeração aqui, coloca. Pagar 0,0004. Aqui, pessoal, você tem em torno de R$ 11,17, que é feito o saque mínimo. Estou aqui no site Bitcâmbio. Hoje o Bitcoin, pessoal, está valendo aí R$ 27.913,83, tá bom? Só para vocês terem uma ideia. E só explicando aqui também, para cada afiliado que você consegue colocar, você ganha 15% de lucro. Então, pessoal, ao meu ver, vale muito a pena. Só de você não ter que investir. É questão de dinheiro nem nada, o investimento aqui é só tempo, então, assim, ao meu ver, vale muito a pena. Quem se interessar aí, pessoal, estarei disponibilizando o link do meu grupo de WhatsApp. Quem interessar, só entrar lá que eu estarei explicando melhor para vocês, tá certo, pessoal? Valeu, até o próximo vídeo.